Eu quero deixar algo claro para vocês. Apesar do que alguns pensam, e não tem vergonha de dizer, a morte da Ainhoan não é culpa de ninguém. Embora eu sinta muito e sofra muito com a partida dela, eu fiquei vocês ficaram. Os nossos filhos ficaram. Não vamos acabar com o que ainda temos. Há quem diga que a culpa foi minha. Não, Davi. Um dia eu precisei do seu perdão. E você não hesitou em me dar. Por isso. Pelo exemplo de homem. Pai. E marido que você sempre foi. Eu não tenho nada contra você. Te amo. Mesmo depois de tudo que...